que tu veio parar aqui na delegacia? Não tô lembrado, não. Não tá lembrado, não? Não, nunca nem vi. E o teu nome? Nunca nem vi. E teu nome também, não lembro? Nunca nem vi, não. Mas tu não lembra? Ou não... Nunca nem vi. Que dia foi isso? E a mulher que tá aí? Que dia foi isso?